Olha só que coisa curiosa. Eu capturei esse Magikarp aqui. Eu quero mostrar pra vocês como ele fica fora da Pokébola. Vem comigo. Olha só que Magikarp, velho. Ele vem seguindo a gente, diz que pulando assim na areia. Coitado, né, cara? É muita malvadeza com o Magikarp. Então vamos evoluir ele. Deixa eu entrar aqui na mochila. Temos aqui uma Harikind. Três, aliás. Eu vou dar uma pro Magikarp aqui. Agora ele vai evoluir num lindo e maravilhoso Gyarados. Agora, lembra dos Pokémons que diminui o tamanho quando a gente coloca ele para nos seguir? Se ele for muito grande, vamos fazer a prova aqui com esse Gyarados. Olha essa miniatura, que louco, hein? Que coisa feia. Como assim, Bloomfree, dá um jogo para alguém fazer? Ainda mais um remake muito aclamado pelos fãs, dá para outra empresa fazer. Besteira, né? E eu capturei esse Magikarp aqui, ó. Então, se você quiser capturar o Magikarp, ele vem no nível 19 aqui, é só evoluir ele. Gostou, galera? Deixa o like. Se não é inscrito no canal, se inscreva agora para não perder nenhum vídeo de Pokémon Brilliant Diamond. Que está aparecendo a playlist dessa série que eu estou fazendo, completa, detonado completo e um vídeo de recomendação.